Nesse fim de semana, uma mulher foi presa e um adolescente apreendido depois de assaltarem passageiros de um ônibus na Avenida Constantino Neri. Eles ameaçaram a cobradora com uma faca. Quem traz os detalhes pra gente é o repórter Alisson Mota. Pois é, a polícia prendeu por volta das 11 horas da noite desse domingo Amanda Barros, de 23 anos, e apreendeu também um adolescente de 16 anos. A dupla assaltou um ônibus da linha 500 na Avenida Constantino Neri, zona centro-sul aqui de Manaus. Segundo os policiais, eles ameaçaram a cobradora com uma faca e pegaram R$ 350 dela, dinheiro referente ao pagamento das passagens de ônibus. Nesse momento, os passageiros perceberam a ação dos suspeitos e conseguiram segurar Amanda. O adolescente fugiu, mas foi capturado pela polícia em um terreno abandonado próximo ao local do crime. Já Amanda foi presa em flagrante dentro do ônibus e disse que estava grávida. Os policiais acreditam que ela tenha inventado essa gravidez para escapar da revolta da população. O dinheiro roubado foi recuperado e ninguém ficou ferido. O adolescente foi encaminhado para a delegacia especializada em apuração de atos infracionais. Alisson Mota, para o Jornal em Tempo. A regulamentação do Uber e outros aplicativos de transporte ainda é motivo de muita discussão nas ruas e na Câmara. Por lá, a opinião dos vereadores sobre o serviço está dividida. É até difícil encontrar alguém que não utilizou ou nunca ouviu falar do Uber. É um conforto, né? Além de ser conforto, é barato. Muito bom para nós. Eu gostei. Foi muito boa a recepção. E a questão do preço? Também. Tem gente que costumava pedir táxi todos os dias, mas parou depois da chegada do aplicativo em abril deste ano. Eu acho que o Uber é melhor porque a gente está vivendo uma crise, né? E quanto mais econômico for o transporte, melhor para o usuário, né? Com a chegada do Uber em Manaus, o rendimento dos taxistas caiu mais de 60% só nos primeiros meses do aplicativo aqui na capital. E isso acabou gerando uma polêmica entre as categorias. Mas a questão em si é quanto ao trabalho regular, quanto a um trabalho legalizado. Para ser taxista, para poder rodar na praça com a placa vermelha, que é o transporte legal de passageiros por lei, certo? Temos vários impostos, temos várias regulamentações. É, mas um projeto de lei no Senado Federal que já está na última fase pretende regulamentar o Uber. Aqui em Manaus, a Câmara Municipal aguarda esse posicionamento para estabelecer as regras. Então nós estamos queimando etapas, acredito que a cidade irá ter um sistema funcionando de forma harmônica, com o mínimo de regulamentação. Não podemos ter o caso que nem de São Paulo, mais de 50 mil Ubers, certo? Hoje rodam naquela cidade, praticamente tornando o mercado inviável para até o próprio Uber mesmo. No plenário, os parlamentares querem a regulamentação o mais rápido possível. Se quiserem ir de mototáxi, a mototáxi está regulamentado. Se quiserem ir de táxi, o táxi é regulamentado. O Uber tem previsão legal numa lei federal. Cabe à Prefeitura Municipal de Manaus regulamentar o Uber e botar um ponto final nessa questão. Eu acho que o Uber tem que ser regularizado sim, para dar até segurança para a população. Mas os motoristas do aplicativo não estão satisfeitos com a regulamentação, porque vão pagar mais impostos e, com isso, devem cobrar mais caro da população. Eu acredito que se você der benefício pro Uber, quanto mais benefício, mais a taxa cai para a gente. Né? E quanto mais a taxa cai, cai para todo mundo. Toda a população vai pagar um serviço de qualidade. A data para a decisão do Senado Federal sobre a regulamentação dos aplicativos ainda não foi estipulada. E hoje a Secretaria de Segurança divulgou o número sobre roubos e homicídios na capital registrados entre agosto e setembro. O balanço é de apenas 2 meses. Em agosto, foram registradas 105 mortes e em setembro, 66, segundo a Secretaria de Segurança. Analisando os números de apenas esse bimestre, a SSP chegou à conclusão de que os homicídios diminuíram 37,14%. Com a participação e o empenho das forças de segurança do Estado, da Polícia Civil, da Polícia Militar, trabalhando em conjunto, de forma sistêmica também, o Corpo de Bombeiros, o DETRAN, nós conseguimos baixar esses índices no mês de setembro e esperamos que, com a continuidade dessas ações, consigamos também baixar no mês de outubro em relação a setembro.
Os indicadores mostraram também redução nos casos de roubos a ônibus, apesar das ocorrências quase que diárias. Em agosto foram 377 casos, em setembro 341, só 36 a menos, o que representa a queda de 13%. Para o sistema de segurança, as ações integradas ajudaram. Temos procurado desenvolver os nossos papéis e isso tem surtido efeito na redução da criminalidade. Roubos e homicídios são os crimes mais comuns aqui na capital. 436 armas foram apreendidas nesses 2 meses e 5 mil pessoas foram presas. O câncer de mama é a doença que mais mata mulheres no mundo. O movimento Outubro Rosa, lançado hoje aqui na capital, quer chamar a atenção para a prevenção da doença. Vamos ao vivo conversar com o repórter Fred Rocha, que está no Paço Municipal. Tem mais informações para a gente, né, Fred? Boa noite. Muito boa noite, Marcela. Boa noite a todos. Agora sim, né, a gente está aqui no Paço da Liberdade, na abertura desta campanha importantíssima do Outubro Rosa. Inclusive ali ao fundo, com a banda de música da Marinha, que está animando aqui esta festa. Isso porque tem muita paciente aqui do SECOM que está se recuperando tratamento, com autoestima elevada, e outras, inclusive, que já conseguiram vencer a doença e só fazem o acompanhamento. Mas a campanha é para chamar a atenção daquelas mulheres que ainda não descobriram a doença, para que elas procurem o exame logo, que quanto mais cedo descobrir, melhor. Sobre este assunto, a gente vai conversar agora com a doutora Mônica Bandeira, que é ginecologista da Fundação SECOM. Doutora, essa campanha chama atenção para as mulheres, para que elas procurem logo. O quanto que isso é importante, doutora? Com certeza. Aqui eu venho representando a Fundação SECOM, na pessoa do doutor Marco, vice-presidente daquela instituição, e destacar a parceria Estado e Prefeitura. Eles precisam estar juntos. O Outubro Rosa é um movimento no mundo inteiro para chamar a atenção da questão do câncer de mama. Só que no nosso estado, a nossa prevalência é maior ainda em relação ao câncer de colo uterino. E nós podemos evitar o câncer de colo uterino e nós podemos curar o câncer de mama. Então, câncer de mama, as mulheres a partir dos 40 anos fazer sua mamografia anualmente. E colo uterino, a gente tem vacina. Existe um vírusinho chamado HPV que causa o câncer de colo uterino. E tem vacina para as meninas e meninos. Vamos chamar a atenção. Essa parceria da Prefeitura com o Estado, do SECOM, é fundamental. Alertar. Existe como evitar câncer de colo uterino. Meninas de 9 aos 14 anos. Meninos de 11 a 14 anos. 2 doses da vacina. Muito obrigado, doutora, pelas suas informações. Alguns monumentos aqui da cidade vão ficar iluminados na cor rosa para relembrar justamente a importância dessa campanha durante todo este mês, como o Paço da Liberdade, a Ponta Negra e outros monumentos aqui da cidade. Vou sair um pouco da frente para vocês acompanharem aqui a festa. Enquanto eu passo alguns dados, como a doutora bem explicou, o colo uterino é um problema muito grande aqui na cidade. Só para a gente ter uma ideia, aqui no estado, 186 mulheres morreram vítimas deste câncer. Esse é um número muito alarmante. E segundo o Instituto Nacional do Câncer, neste ano nós teremos 440 novos casos de câncer de mama e outros 680 novos casos de câncer de colo uterino. Então, buscar o exame logo é o melhor remédio, com certeza, Marcela. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Fred Rocha, ao vivo lá do Paço Municipal, tudo rosa, todo mundo se prevenindo. No próximo bloco, nossos repórteres mostram a história de superação de atletas de baixa renda que se tornaram destaques do judô nacional. Já, já. Música.